Oi, crianças! Na nossa aulinha de hoje, nós vamos ter uma atividade que vai envolver água. E eu sei que vocês adoram. E olha só o que a Tia Grace trouxe aqui. A Tia Grace tem uma banheira que tem água dentro. E aqui a Tia colocou bolinhas. Veja só. Sabe o que a gente vai fazer? Nós vamos pegar essas bolinhas com os nossos pés e mudá-las para este balde. Nós vamos estar trabalhando atenção, vamos estar trabalhando o nosso sensorial e também vamos estar trabalhando a nossa coordenação motora. Então vamos brincar junto com a tia? Então vocês vão colocar os pezinhos de vocês dentro de uma bacia ou de um balde e vão colocar bolinhas. Se vocês não tiverem bolinhas, pode ser qualquer objeto que flutua. Pode ser até garrafinhas de água, garrafinha pet. Pode ser qualquer tipo de objeto que flutua. Então, nós vamos pegar com os nossos pés... Espera, tia, que eu vou ter que mudar mais para tá aqui. Nós vamos pegar e vamos nos apoiar na nossa cadeirinha aqui, tá? Para fazer força com os pés. Nós vamos estar trabalhando a força também. Vamos pegar a bolinha com os pés e mudar no balde. Pode ser de uma, de duas, de quantas vocês conseguirem. Olha só. Vamos pegar mais aqui. E mudar no balde. Pode ser as garrafinhas. Então, vamos fazer esse movimento. Ai, então vai ser esta a nossa atividade de hoje, tá? Eu quero ver vocês se divertindo, mudando objetos, bolinhas ou garrafinhas de uma bacia para outra, tá bom? Beijo, tchau, crianças. Até a nossa próxima aulinha.